Vem aí um grande acontecimento que ninguém na Terra já presenciou. Vem aí o encontro das igrejas do mundo inteiro. Vem aí o maior evento da história. E o local escolhido para essa grande festa é cheio de glória. E quando as caravanas começarem a chegar, vão ser recebidas por uma grande orquestra. Milhões e milhões de crentes vão estar no centro adorando ao Cordeiro de Deus. Ao Cordeiro de Deus. Lá não vai ter corrompidos sentados no altar. Cantor e pregador famoso não vão ter cachê, nem hotel de luxo pra se hospedar. Quem viveu no engano lá não vai entrar. Desse evento é o nosso Deus. Ele será a grande estrela que vai brilhar. O local da grande festa vai ser lá na glória. Eu vou estar lá. Aqui nessa terra, em muitos eventos, não sou convidado, mas pra esta festa já estou agendado. Recebi o convite já faz muito tempo. Estou ansioso pra este momento. Vem aí o dia de glória, se prepare, está chegando a hora. Vem aí, o dia de glória, se prepare, está chegando a hora. A igreja com vestes brancas, reluzentes, numa só voz, vai cantar. As caravanas começarem a chegar, vão ser recebidas por uma grande orquestra. Milhões e milhões de crentes vão estar no centro adorando ao Cordeiro de Deus. Ao Cordeiro de Deus. Lá não vai ter corrente, sentados no altar. Cantor e pregador famoso não vão ter cachê, nem hotel de luz pra se hospedar. Quem viveu no engano lá não vai entrar. O astro desse evento é o nosso Deus. Ele será a grande estrela que vai brilhar. O local da grande festa vai ser lá na glória. Eu vou estar lá. Aqui nessa terra, em muitos eventos, não sou convidado, mas pra essa festa já estou agendado. Recebi o convite já faz muito tempo. Estou ansioso para este momento. Vem aí, o dia de glória. Se prepare, está chegando a hora. Vem aí, o dia de glória. Se prepare, está chegando a hora. A igreja com vestes brancas, reluzentes, uma só voz vai cantar. Deste evento é o nosso Deus.